terra. Meu reino vem.
agora que entra o rei. Quem é esse rei? Oh,
Espírito Santo. Nós te amamos, Espírito Santo. E eu te amo. Fechados, e eu te amo. Jesus diz que Ele é o Pai. Quando Jesus estava entre nós, Ele era o Emmanuel, Deus comigo, Deus com você. Mas Ele subiu para falar o seguinte: olha, agora eu vou habitar dentro de vocês, através do Consolador, do Espírito da Verdade. É diante dEle que estamos declarando a maior serenata de amor. E eu te amo. Obrigado, Espírito Santo. Ah, que eu respiro. Espírito Santo.
aqui na igreja e não vamos ser somente espectadores, mas vamos ser adoradores. Sabe, não vamos importar que quem está tocando, se o cara está cantando legal, ou se o som está saindo legal. Não. Sabe, vai chegar um dia que nós vamos adorar a Deus por tudo que nós, por tudo que Ele é, não por aquilo que Ele pode nos dar. Sabe, vai chegar um tempo que Deus vai manifestar a presença dEle em nosso meio de uma maneira tal que eu e você não vamos conseguir ficar de pé, como diz na inauguração do templo de Salomão. Eles cantaram: o Senhor é bom, o Senhor é bom, e a misericórdia dEle dura para sempre. Querido, vamos chegar um tempo que nós vamos adorar a Deus com o nosso entendimento, na revelação de quem Ele é, não por aquilo que Ele pode nos dar. Sabe, os jovens, a Bíblia diz que, jovens, eu vos escolhi porque sois fortes. Mas, querido, nós só somos fortes diante de Deus. Nós só somos fortes quando adoramos a Deus em espírito e em verdade. Se você puder fechar os seus olhos e falar com Deus, você tem um minuto para falar com Deus. Sabe, precisamos arrepender dos nossos pecados para que venha e manifeste o reino de Deus. João veio a pregar sobre arrependimento, mas Jesus veio trazer o reino de Deus. Nós precisamos viver uma novidade de vida, querido. Senão, vamos parar com tudo, vamos parar de vir ao culto, porque não está adiantando nada. Nós precisamos adorar o Senhor com toda a nossa força. Nós precisamos ser cheios do Espírito Santo. Precisamos ser cheios do Espírito Santo, não como Apolo, que pregava cheio do conhecimento, mas ele não conhecia a graça, ele não conhecia o Espírito Santo. E um dia um casal chega perto deles e fala: ei, você está pregando, a sua mensagem é muito legal, mas você ainda não conhece o Espírito Santo, né? Você não conhece o batismo com o Espírito Santo, você só conhece o batismo de João. Querido, nós precisamos arder de e queimar de amor por Jesus. Nós precisamos ser cheio do Espírito Santo. Senão, é melhor a gente parar com tudo e parar de fazer culto de jovens, porque senão vira um entretenimento. E Deus nos chamou para transformar o mundo, para transformar uma geração. Mas primeiro, enche-nos do Espírito Santo. Não nos embriagueis com vinho, em qual a contenda, mas enche-nos do Espírito Santo de Deus. Ele nos ama, Ele nos ama. Ele nos ama tanto que Ele está doido para nos libertar do nosso pecado, da nossa religião vazia que não pode mudar nada. Do Espírito Santo.